Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Milas e bem-vindos a mais um Amados Livros. Hoje eu tô aqui pra falar sobre uma coisa bem bacana que tá rolando, que é o Amigo Secreto Literário. Junto com outros canais, a gente sorteou um Amigo Secreto Literário, que vocês vão ver hoje a primeira parte, onde eu vou mostrar um pouquinho o que eu comprei pro meu Amigo Secreto e algumas dicas de quem pode ser essa pessoa. E dia 25 de dezembro vocês vão conferir a segunda parte, onde eu vou mostrar o que eu recebi e quem vou falar quem eu tirei e quem me tirou, obviamente. Eu não vou falar o nome de todos os canais porque eu não vou lembrar, eu vou acabar esquecendo alguém. Então eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link de todo mundo pra vocês irem conferindo os vídeos. Quem já tiver soltado o vídeo, eu vou deixar já, ao invés do link do canal, o link do vídeo falando Amigo Secreto. E vamos lá. Primeiramente eu vou mostrar um vlogzinho, que a ideia era a gente filmar indo comprar o livro ou o mimo. A gente decidiu que seria pelo menos um livro e um mimo que a gente teria que enviar. Mas essa pessoa exagerada e eu não mandei só um mimo e um livro. Vocês vão ver daqui a pouco as coisas que eu coloquei. Não ver as coisas que eu coloquei, mas vai ver a quantidade de coisas que eu selecionei pra mandar. Mas enfim, o galera. A gente não sabe se pode fumar, mas a gente veio pra Americanas pra comprar um presente secreto, comprar um mimo. Vamos roubar aqui os mimos. Você encontra na porta da loja Bela por apenas 19. Aquele ali é o presente do meu amigo secreto, 50 tons. Vi, nós vamos agora comprar o mimo do meu amigo secreto. Agora é hora de comprar o mimo. Olha, eu vou dar isso aqui. Elza. Se for homem, não tem problema não, todo mundo gosta. Não, cara, eu vou dar um Monster High, ó. Caralho, eu quero mostrar pra mim a Laguna Blue. Ever After High! Esse é o momento que vocês descobrem que eu sou uma criança. Superheroes! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Max! Ah! Eu quero! Quanto? Ai, minha opada! Gente, ó, pode me dar de mimo. Eu quero. Não tô participando, mas pode mandar pra mim. Cara, olha isso. Caralho, velho. Velho, velho, velho. Meu Deus. Então. Elsa! Quem que é Elsa? Eu acho que eu já escolhi o presente do amigo secreto. Estou atrás de um mimo. Bem infantil, porque eu sou dessas. Acho que eu vou comprar esse aqui pro meu amigo secreto. Serem todos divos. É um Pink Pie. Meu Deus, eu estou no paraíso. Não, descendentes, é. Senhor. Então é aqui que eu vou... Continue. Ah, nada. Continue. Esse é o Nemo, trouxa. Achei. Max não sabe a diferença de Nemo e Dora. Mas, enfim, né? É porque assim, eu devia comprar a filmagem... Comprar a filmagem é foda. Filmar a compra do presente. Mas eu tô aqui comprando, rodando pra comprar o mimo. Então, quem eu tirei, né, já sabe que vai receber algo infantil. Bem infantil. Porque eu sou dessas. Sou dessas. Então, enfim. Caralho, tem um Batman. Vou dar um Batman, né? Sabre de luz. Atenção, Ilma, vou agradecer ao Time, Ilma Times. Spider-Man. Look, I'm your father. Pois é, então foi isso aí. Como vocês podem perceber, eu tenho uma idade mental de 10 anos ou menos. E eu não comprei um mimo na Americanas. Comprei, mas não comprei. Não só. E eu vou mostrar rapidinho as coisas que eu vou mandar para o amigo secreto. Primeiramente, querido amigo secreto, quando você abrir a caixa que eu vou mandar, vai ter essa carta na frente escrito "Leia-me primeiro". Então, por favor, leia primeiro antes de sair futucando na caixa. Por favor, tá? Tá bom? O livro está aqui. Só que eu tive um pequeno problema na hora de escolher o livro, porque todos os livros que meu amigo secreto colocou na lista de desejados do Scooby não tinha na Nobel aqui da cidade, não tinha nenhuma livraria daqui. E como eu deixei pra comprar em cima da hora, nosso prazo de envio é até dia 20 de novembro, eu deixei pra comprar em cima da hora, então não dava pra comprar na internet pra chegar a tempo. Então, querida amiga secreta, eu escolhi com muito amor e carinho, eu espero que você goste do livrinho que eu escolhi. Não é o livro que você queria, mas é de um
autor barra autora que você tinha alguns livros na sua lista de desejados. Então eu espero que você goste, que você deve gostar do estilo dela. E eu comprei também um outro livro, sim, outro livro, dois livros, que, né? Esse outro livro aqui é um livro que eu quero muito, muito, muito ler. E na hora que eu vi, eu comprei pra dar pro meu amigo secreto, esse tal que eu e o Scooby vi que a pessoa não tinha. Eu falei assim, eu vou mandar junto, porque talvez a gente possa fazer uma leitura conjunta aí, comparar figurinhas em breve, quem sabe, né? Então vocês já sabem que vocês já viram esse livro aqui em um book haul meu recentemente. Então pode ser qualquer um dos mil livros que eu adquiri nos últimos tempos, que eu ainda não li. Mas eu espero que você goste da leitura, então, desses dois livros. Ah, Milena, então você comprou um livro de mimo? Não necessariamente, eu comprei uma outra coisa que eu tenho falado desse autor de seda aqui, de mimo. Porque isso aqui, querido amigo secreto, é quebrável. Eu espero que chegue inteiro. Eu enrolei em plástico bolha por dentro, por fora, ao redor e tudo. E botei nesse papel de seda. Vai ter mais papéis de seda dentro da caixa, que você vai ver. E eu espero que chegue inteiro, então quando for abrir, cuidado, porque pode ser que tenha quebrado e eu não quero que você corte a mão. Enfim. E além disso, eu também comprei algumas coisas pequenas. Tem dentro desse saquinho uma coisa pequena quebrável e uma coisa pequena não quebrável. Eu espero que chegue inteiro também, espero que você goste, porque eu percebi que nós temos gostos bem parecidos, então eu acho que você vai gostar porque eu queria roubar pra mim. Na verdade, eu tenho. As duas coisas que eu mandei pra você eu também tenho. E, enfim. Então, ai, caramba, essa aqui é a caixa que eu vou mandar para meu amiguinho secreto, tem muitas coisas e vai custar meus 10 mil e pedaço do fígado para postar. E eu pretendo postar agora, para chegar logo, e eu espero que a pessoa goste. Mas vamos às dicas, né? Eu não sou muito boa em dicas, então assim que a pessoa assistir esse vídeo ela vai saber que é ela, e algumas pessoas também vão adivinhar, se acompanhar o canal da pessoa. E vamos lá. Se meu amigo secreto tem um canal literário, obviamente. Essa pessoa filma na frente de uma estante super linda, diva, maravilhosa, e eu fico babando na estante dessa pessoa. Eu fiquei tipo, meu Deus, eu quero uma estante dessas pra mim. Eu já falei, mas vou repetir, a gente tem gosto bem parecido. Então, já dá pra saber que a pessoa curte, né, fantasias e coisas do tipo, assim, enfim. E a última dica que todo mundo vai saber quem é que essa pessoa recentemente comemorou o aniversário do canal em vídeo e fez um show pirotécnico, que eu ri muito. E agora, eu não sei porque eu falei isso, todo mundo vai saber quem é agora, e a pessoa já sabe que eu tirei ela. Então eu espero que você goste bastante das coisas que eu tô mandando, e se não gostar, faça cara de que gostou, beleza? Então, é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Volta dia 25 de dezembro pra conferir a segunda parte do vídeo, pra ver o que eu tirei, e eu vou falar com todas as letras que eu tirei, apesar de todo mundo já saber agora. Eu vou deixar aí embaixo, como eu já falei, os links da galera pra vocês assistirem. E se você gostou, não esqueça aquele bom e velho like. Se você acha que sabe quem é, ou se você com certeza já sabe quem é, comenta aí os chutes de vocês. Talvez vocês acertem, talvez não. Eu podia ter cortado a parte que eu falei do show pirotécnico e aí ninguém ia saber. Mas, então é isso. Se você é novo, inscreva-se pra receber as novidades e até a próxima. Tchau!